sofá. As boas. Isso. Ah. Vai, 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 vai. Bem. Bem, Marquinho. Ô Gui, chega aí, chega aí. Chega aí, já sei. Vamos, sai.
bro. Chama mais a galera dentro, então. Chama mais. É nóis, é nóis. Boa, boa, Sopa! Ele foi num domingo, então nasceu na terça. Mas eu já tava já de licença, vamos colocar assim. Eu já tinha falado pro senhor que eu não ia mais. Tinha um mês que eu falei pra ele que eu não ia mais. Sérgio, pensa no cara de 1,95m. Todo fortão, grandão. Ele me deu, ele deu uma bolada. Sou paulista. Pega! Eu vi. Fecha! Boa, Bruno! Boa, Bruno! Vamos! Boa, Bruno! Vai, caralho! Chega, boa, chega! Essa boa! Afonso! Afonso! Valeu, Brunão! Vamos! Brunão! Que isso, Brunão? Caralho! Bora, bora! Ei, ei, professor! Goleiro caiu! Goleiro caiu! Pau! Feio! Ai, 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 não é pra ir pra lá, é pra ficar aqui com a tia. Isso! Não, filho, fala assim, encosta aí.